sem serviço, sem internet. E a iluminação aqui é terrível. Oi? Juice? Drácula? Ai! Onde é que a gente tá? Acredito que estamos no não-reino, uma interseção nos planos dimensionais. Não é uma dimensão de verdade, mas também não deixa de ser uma dimensão. E a decoração não me agrada. Essa dimensão pode ser perigosa. Não deixe as sombras chegarem muito perto e se prepare pra tudo. Por aqui. Não, por aqui. O que foi isso? Isso é o que eu falei pra você ficar longe. Jules, por aqui. Cleo, eu perdi meus óculos. A gente percebeu. A diretora tá aqui também. Fiquem por perto e permaneçam de olhos fechados. Ele perdeu os óculos. Depois eu te conto, tá? Jules, Claude e... Hit? Não, isso é uma tocha. Toma cuidado, cara. Vocês já acharam meu pai? Infelizmente ainda não. Mas temos que continuar andando. É, aparentemente as sombras não são... muito amigáveis. Permaneçam sempre na luz. Bloquearam todas as saídas. Estamos presos. Como a gente te chama, hein? Esse cara velho? Esse cara é velho? Cara! Então esse é o pergaminho importante que a Cleo precisa, escrito numa língua que ninguém conhece. Torelai, Claudine! Nós ouvimos gritos. Vocês estão bem? A Cleo acabou de ser sugada para um portal. O Claude e a Draculaura também. Mas por que isso continua acontecendo? Ótima pergunta. Então, nossa única chance é entregar esse pergaminho pra Cleo. Então quer dizer que um de nós tem que entrar no portal? As dimensões alternativas não são muito perigosas? Shhh, não fale isso pra ele. Primeiro, a gente tem que achar a palavra perdida. Expulse os dançarinos que falam. Se lembra do que a Cleo falou? Lembro. Peraí, vou escrever. Isso é tipo o jogo de charadas mais perigoso de todos. Bom, não é esse vai nem jogo, claramente. Sobraram quatro. Vai, pensa, cabecinha. Ah, pelo amor do susto, estamos em um beco sem fim. Vamos botar um fim nessa loucura toda. Peraí, Lorelai! Agora não pode mais falar que eu nunca fiz nada de bom por você. Isso que eu chamo de reviravolta. Acalmem-se, fiquem todos perto. Chegou a salvadora de vocês! Torelai! Eu me sacrifiquei pra poder salvar vocês. Eu sou a monstra mais altruísta daqui. Tecnicamente, eu sacrifiquei o meu coração, literalmente. Tá bom. Não estamos competindo, né? Agora, traduz isso aí e tira a gente daqui. Ai, meu rá! O pergaminho do retorno! E o que são essas coisas? Não são amigáveis. Aqui diz que se a gente seguir os passos de dança perfeitamente, vamos abrir um portal pra nossa dimensão. Passos de dança só pode estar brincando. Tá bom. Dança era super popular no Egito Antigo, tá? Por que acha que eu sou tão boa dançando? E se fizermos os passos errados, vamos abrir um portal mais fundo nessa dimensão e nos perder pra sempre. Tá bom, vamos dançar. É, e como é que o Dulce vai poder aprender os passos se ele não enxerga? Eu assistia com a mãe Dusa a dança dos assombrosos. Vai dar bom. Essa é, tipo, a dancinha mais importante de Great Talk de toda a minha pós-vida. A gente tá perdendo o luar. Se você acha que eu não vou gravar isso, você tá morto-vivo. Espera, mas e o meu pai? Draculaura, nós vamos voltar por ele. 5, 6, 7 e 8. Valsa do lobo, susto do zumbi, fantasminha, ceifa, ceifa aqui. Pé grande, a mão nem vai chutar. Para o portal, vamos pular! Rápido! Todos entrem no portal agora! Meu encontro! Solta isso, Monster Aluna! Vamos!